Escuta, vou dizer uma coisa. Que tal se passarmos por cima de toda a cerimônia? Em vez disso, eu mando um presente. Hã? Guardas, prendam-no. Guarda! Guarda! Com licença, senhor. Na próxima vez que quiser arranjar uma cabeça neste mundo, príncipe, lembre-se que Simba já levou. Vamos! Vamos, prendê-lo! Rápido! Rápido! Vamos, depressa! Vamos! Aqui! Vamos, agora! Saia da frente! Ai! Ele está aqui! Vamos! Vamos! Vá atrás dele, seu idiota! Vá logo! Eu quero ele vivo! Vamos! Trago ele aqui pra baixo! Venham! Vejam! Sai da frente! Vamos, peguem ele! Bora! Oh, oh. Ele escapou! Droga! Certeza, eu morri e fui para o céu. Eu creio que você irá para a prisão. Se importaria em me dar uns minutos para me lavar? Foi só uma ideia. As Aventuras de Simba. As Aventuras de Simba.
O Retorno de Simbá, primeira parte. Este é o seu novo lar, mendigo. Definitivamente está precisando de uma arrumação, umas plantas, quem sabe. Não se preocupe com isso. A sua estadia aqui será muito curta. Obrigado pela escolta real. Ei! Tira a mão daí. Sinto muito. Desculpe. Simba! Irmãozinho? É você? Tubá!